Hoje eu vou montar a minha árvore de Natal. Estou aqui com dois ajudantes super especiais, porque a árvore é um pouco pequena, então eu preciso de ajuda, né? O Gabriel, que está deitado, ajudante que vai só assessorar. E o meu genro, o Gabriel, que está aqui, ó. Porque a árvore, ela é um pouquinho pequena, sabe? Então eu preciso de ajuda. Então eu vou começar a montagem e devagarinho a gente vai mostrando para vocês, tá bom? Não é então. Então, aqui a gente tem, olha essas bolinhas, que coisa mais linda. Novinha do Mickey, vermelhinha. Tem a bolinha dourada do Mickey. E tem umas coisinhas do ano passado que eu vou aproveitar, porque a minha árvore é muito grande. Então eu vou aproveitar. Tem umas bolinhas prata, tem roxa, rosa. Aí eu vou ver qual que eu vou aproveitar aqui pra gente fazer uma decoração bem bonita, porque esse ano a minha árvore vai ter o tema Moana. Então, temos que ver o que dá para combinar aqui com o tema, né? O negócio é aproveitar, gente, o enfeite do ano passado, porque não dá para comprar enfeite não, que tá muito caro. Então, vamos lá. Então, a gente agora tá abrindo todos os galinhos para ela ficar bem cheinha. Quer dizer, só a parte de baixo, né? Que ainda tem a parte de cima. Para ela ficar bem cheinha, a gente tem que abrir tudo. Essa árvore é novinha. Eu comprei ela no ano passado e esse ano eu ia comprar mais bolinhas para completar ela, mas não rolou. Então a gente vai ficar do jeito que tá mesmo, que ela ficou bonita ano passado, ela vai ficar bonita também esse ano. E o ajudante oficial do ano passado foi o mesmo desse ano, né, Gabriel? Filma o Gabriel, Gabriel. É muito Gabriel nessa casa. O ajudante oficial. A Emily quer nada com nada. A Emily não quer ajudar a gente. Então a gente vai abrindo aqui. Daqui a pouco, quando tiver mais outra parte, eu mostro pra vocês. Agora a gente já está na segunda parte da árvore. Ainda é a segunda. Estamos abrindo. Abrindo ainda os galinhos, tem galho pra caramba. Pra ela ficar bem cheia, bem bonita. Bem bonita. Eu espero que fique bonita no tema que eu escolhi esse ano. Já fiz da Frozen. Já fiz do Mickey da Minnie. E agora da Moana. Acho que vai ficar bacana, gente. Tá? Então, daqui a pouco eu mostro mais um pouquinho pra vocês. Agora a gente vai botar a última parte. A terceira parte. Aqui. Pra gente também ir abrindo. Olha como ela vai ficar bem alta. A gente vai abrindo aqui também para finalizar e começar a botar os enfeites, o pisca-pisca, né? Tá bem bonitona. Tudo bem? Então tá bom. Vamos abrindo aqui, tá? Agora tivemos erros técnicos. Esqueceram de botar os parafusos ali embaixo. Não, tá tudo bem. Pode ver. Tudo sob Tinha controle. montado a árvore inteira. Imagina se essa árvore cai, gente. Ó, não sai do chão, ó, bichinha. Agora a gente vai botar o pisca-pisca. Vai colocar o Tá? Que é a pisca-pisca. primeira coisa que a gente bota. Então, a gente tem que. Ó, o Peraí, deixa eu ajudante colar aqui pro Gabriel. mirim. Deixa eu ver qual é. A gente tá testando o pisca-pisca. Está tudo certo. E vamos abrir a bolinha. A bolinha do Mickey. Gabriel tá abrindo aqui, ó. A maré tá assim, uma briga. Quem tá ganhando? A bolinha ou você? 1 a 0 para as bolinhas. E aí a gente vai começar a enfeitar aqui, tá? Então tá bom, daqui a pouco eu volto. Estamos colocando as bolinhas. Só tá eu e o Gabriel hoje, meu fiel escudeiro, que nos abandonaram, né, Gabriel? Olha como é que tá fofa a bolinha do Mickey. Estrelinhas. Bolinha azul para representar o mar da Moana. A rosinha para representar a florzinha do cabelo. A prata para representar o céu e as estrelas.
E o Mickey vai representar o Mickey. A Disney, que a Moana veio da Disney. E essa aqui linda, cheia de purpurina. Oh, não vou parar de olhar para minhas bolinhas. Agora a gente vai terminar de botar os lacinhos. E o principal, né? Que é a Moana. Agora vamos pegar as coisinhas do tema. Temos aqui, ó, uma rede pra gente botar também na parte de baixo da árvore. Tem até que eu vou pegar por último, que era muito linda, tem que ser a surpresa. Temos a concha, a estrela do mar, que também vai enfeitar a nossa árvore. Temos aqui porquinho, que eu esqueci o nome dele. Temos o Maui. Temos outro porquinho mais bonito ainda. Oh, que lindo. Esse é lindo, né, Gabriela? Esse é lindo. Temos o galo maluco. Temos o galo. Temos Moana. Temos essa Moana. Temos os coquinhos. Coquinhos. Também os coquinhos. E temos... eu esqueci o nome disso. Do mal e também acende, olha. Ih, que legal. Temos isso. Que eu esqueci o nome. Se vocês souberem, vocês me falam. E do coquinho da Moana também. E a principal, a Moana mais linda. A Moana Baby, olha, gente. E temos uma cachorra chatinha ali com ciúme da gente. Uma cachorra com ciúme. Olha a Moana Baby, que coisa mais fofa. Ela também vai fazer parte da nossa decoração, tá? Então a gente vai começar a colocar as coisas agora. E daqui a pouco eu mostro mais pra vocês, tá bom? Agora eu vou botar aqui o acabamento dos pés da árvore. Essa telinha aqui, ó, imitando uma rede da praia, do mar, né? A gente vai fazer o acabamento com ela. Continuando a colocar o acabamento da árvore, né? Aí eu vou usar essa tela aqui, que parece rede de pesca. Tem tudo a ver com o tema. Assim... a gente coloca a concha, a estrela do mar e a fofa da Moana Baby. Tá com o cabelo tão amassadinho. A fofa da Moana, que tá tão linda. A Moana Baby, que vai ficar aqui, ó. Aqui, o pezinho sujo de areia, olha. Olha que coisa linda. Pezinho sujo de areia. Ela vai ficar aqui. Como é que é o nome disso, Emma? Lembra? É o... esqueci. Ah, esqueci. Esqueci o nome disso. Também é anzol. Anzol macho? Não é anzol, isso aí é um... esqueci, não. Nome. Ai, tem outro nome. Aí vai ficar ali, junto com os é do Maui. Coquinhos. É do Maui. Coquinho. E aqui também, vou botar um pouquinho aqui na frente, pra aparecer. Depois a gente vê como é que fica melhor. Chega ela um pouquinho pra direita. Isso. Ai, coitada. Caiu de cara. Peraí, deixa eu arrumar ela. Aqui. Moana aqui. Cai não, tá? Moana. Aí vem também ver, tem essa vem ver. Eu vou botar ali do lado pra dar uma cor. Ele também acende. Ah, tá sem pilha. Ah, tira aí do controle do Gabriel. Poxa, eu tinha testado a pilha dele. Aí, atrás de você. Tinha a pilha aqui no gaveta. Mas é pequena. Tá, ah, depois eu boto uma pilha. Porque eu não tô achando a pilha. Tá bom. Então vamos botar ele lá no chão. Botar ele aqui.
Aí depois eu boto a pilha. E agora a gente vai botar a estrela para finalizar. Quem vai botar a estrela vai ser... Porquinho tá tão escondido. Tem dois galos. Tem dois porquinhos. Tem dois galos. E o Papai Noel... Explica que o Papai Noel tá aqui, né? A gente tem que ter um Papai Noel, que é o símbolo do Natal. E o Papai Noel tem um cachorrinho. Então, que cachorrinho? Olha a estrela, é que a linda. Do Papai Noel. Vamos mostrar. A estrela. Ah, pensei que fosse um cachorro. Meu Deus. Olha que linda, gente. Deixa eu ver se essa estrela... Toda tá trabalhada no brilho. Vamos? Consegui duas pilhas aqui pra ver se funciona. Agora a Emily vai colocar a estrela. Ou melhor, tentar colocar a estrela. Você fica aí fora. Aí a gente tem uma cachorra aqui, ó, que ela tá querendo entrar. Vamos mostrar. Linda! Tá vendo aqui? Ela quer entrar, mas ela não pode, porque ela tá muito suja. Meu Deus do céu, vai acabar com a porta. Ai, querida, torcida minha. Então vamos lá. A estrela, gente. Uma filmagem básica da torcida do Mengão. Uhul! Eu vou explicar pra vocês. A estrela, ela tem um significado na família, entendeu? Quem coloca a estrela é sempre o filho preferido, o melhor, não. Entendeu? O que os pais amam mais. Não tem isso, não. Há 21 anos. Cara de pau, mentira, tá? O Gabriel também é especial. Não. Só que o Gabriel é desengonçado. Tem que subir no banco. Tem que subir no banco, porque senão ela não alcança, o galo tá caindo ali. Já pensou, Caio? Vem de casa. Não. Ai, Jesus. É. Gabriel, segura ela. Vem de casa. E é pior que é palhaço. Anda logo, palhaça. Ela... Então, a gente... Então, ela não vai conseguir colocar, que eu sei que não vai. Eu sei que não vai, porque ela todo ano ela tenta botar e eu tenho que fazer o acabamento. Olha lá. Não falei? Eu falei. Todo ano é a mesma coisa. Ela tenta botar e aí eu faço o acabamento, entendeu? Porque ela, a estrela não vai passar a árvore. Porque ela nunca consegue botar a estrela. Ela tava aí ano passado, ela tem que estar esse ano de novo, tá? E ela quase quebra a árvore. Ai, a árvore gente, se balança. Não é aquela cena de filme bonitinha, não. Não, não é. Ai! Oi. Pronto, derrubou o Papai Noel. E a estrela está torta. Ficou bom, lá. Ficou bom, agora bota o Papai Noel. Aqui, não mexe, não mexe. Não mexe. Não mexe. Não mexe. Aí, ficou bom. Agora, vem pegar o Papai Noel pra tu botar no lugar. Mais que a árvore. Agora ela vai colocar o Papai Noel e vai derrubar o outro, quer ver? Ó. Ai, Jesus, ai, ai. O laço, arruma o laço. É porque ele tinha que estar mais em cima, mas a pessoa baixa, né? Ai, meu Deus, calma, cuidado. Não, não é Bela e a Fera, é Moana esse ano. Tira aquele banco de lá, vamos mostrar os detalhes. Ai, estrela, apaga a luz, né? Pra aparecer bastante pisca-pisca. Ih, ficou tão bonita a nossa árvore. O galinho da Moana, viu? O galo também entrou. A Moana de pelúcia. A minha bola linda e maravilhosa do Mickey. Mais bonita da árvore. Minha bola do Mickey. O porquinho. O Maui quase não apareceu no escuro. E assim ficou a nossa árvore. Ah, o abacaxizinho, a Moana, baby. Tá tudo escuro. E olha como é que ela ficou. E assim ficou a nossa árvore. Vai lá. E assim ficou a nossa árvore. Espero que vocês tenham gostado. Agradecimentos ao meu genro Gabriel, que ajudou muito. E Emily, que botou a estrela e quase despencou tudo. Tá? E a minha árvore ficou linda. Olha o galo da Moana. Também tem o... Esqueci. Rena. A rena do Papai Noel. Papai Noel. O Maui. Porquinho, outro galo.
Moana. Moana Baby. O abacaxi que acendeu. Ah, o abacaxi, assim, de abacaxi, galerinha. E a minha bolinha apaixonante do Mickey. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo.